Júnior Mosco revela, mais uma vez com vocês, obrigado por abrir as portas de sua casa e nos receber. Hoje estamos aqui com Kátia Martins. Ela é mãe de 5 filhos e 5 netos? 5 netos. Kátia, você que foi presidente da MUMES. MUMES, Movimento de Mulheres Negras de Sorocaba. Né? Uma das frases mais fortes de Kátia é: ser mulher é fácil, agora ser mulher negra, pobre, de periferia, é difícil. Ela vai falar um pouco para a gente sobre a MAMUNES e o preconceito racial, entre outras coisas. Vamos lá, Kátia. Primeiro de tudo, foi uma surpresa para mim você falando que tinha 5 netos. 5 netos, é uma geração extensa, é uma família predominada pelo número 5. São 5 filhos, 5 netos, que vêm de uma geração de 5 mulheres. Porque é incrível, mas na família predomina as mulheres. E os nomes dos filhos? Caio, Camila, Cauã, Marbi e Edno. Tem uma ligação com Caio, Cauã, tem uma ligação desses nomes? Como que é isso? Sim, são nomes que foram, cada filho... Foi uma avó ou uma mãe, tá, que deu o nome, porque nós também viemos de uma família espírita. Tá. E dentro da nossa religião, a gente costuma buscar com os nossos ancestrais, com nossos antepassados, as nossas origens e resgatar. Porque cada nome desse tem um significado muito importante. Religião é essa, Kátia? Nós somos espíritas. Espíritas, tá. E, Kátia, vamos começar agora, dia 20 de novembro, né? É o dia da consciência negra. O que nós podemos entender, basicamente, do dia da consciência negra? Você acha que tem que existir um dia especial para essa consciência ou todos os dias nós devíamos ter essa consciência? Muito bem lembrado. Nós, do Movimento de Mulheres Negras, do MUMUNES, lutamos muito, porque não é o dia da consciência, é o dia de reflexão, e esse dia não tem que ser somente lembrado, 13 de novembro, 20 de novembro, porque nós temos mulheres e homens negros todos os dias sendo discriminados. Então, se a gente tem um único dia, ele é um marco de reflexão, mas todos os dias, temos que batalhar em cima de todos os dias. Então, você acredita que esse dia instaurado de consciência... Ele tem que predominar ou poderia sim ser abolido? Abolido, entenda bem, e ser trabalhado de uma maneira contínua. Eu acredito que ele poderia ser trabalhado dessa maneira contínua. Por quê? A data específica fica mais um feriado. É mais um feriado que as pessoas ainda pensam assim. Vamos fazer o feriado do 20 de novembro, que é para os negros dançar, para sambar, para fazer algia? Não. É um dia que nós temos que pedir para que se reflita e para que se volte um pouco ao passado, trazendo ao presente o que foi nosso e o que é nosso. Quando você diz assim, é um dia de feriado para dançar, eu particularmente adoro a raça negra e acho que é um sinônimo de festa, mas um sinônimo de festa de alegria, veja bem. Vamos entender essa coisa de alegria. Eu acho que são alegres, né? Eu tenho um carinho muito especial por essa alegria. Agora, você acha que isso chega a ser, muitas vezes, pejorativo? Sim. Sim. Na maioria das vezes, porque ainda temos muito dos nossos, neste dia que é determinado como feriado, que ainda estão lá, de uma certa forma, escravizados. Ele ainda está lá, do outro lado do palco. Ele não está aqui junto para ir à marcha de uma luta. Mas você, quando você diz não ir à marcha dessa luta, você ainda acredita fielmente que todos
ligados à da raça negra estão ligados a uma mesma luta de entender a dignidade enquanto ser humano, ou às vezes se aproveitam disso para muitas vezes ir para um partido político ou ganhar um... Você está entendendo? Sim, sim, claramente. O que acontece? Porque acho que são coisas distintas. Sim. Quando eu digo que ser mulher não é fácil, mas ser mulher negra e pobre é muito difícil, por quê? Não é se aproveitar da época, mas sim trazendo, dando valor, dando respeito a isso, porque nós perdemos a nossa identidade dentro dos nossos próprios lares. Tá. Menina, este seu cabelo é ruim. Não, tem que dizer, menina, este seu cabelo é bom. Nós podemos tingir, podemos cortar, podemos alisar, e ele é resistente. Temos que motivar a manter o que é nosso de origem. Então, quer dizer, dentro da nossa casa já começa essa não valorização. Será que quando você fala assim, menina, o cabelo é ruim, será que é eu que tenho os olhos? É claro que cada um tem uma maneira de ver, mas, por exemplo, eu estou perante uma mulher lindíssima. Muito obrigada. Certo? Então, eu não consigo entender como que se diz esse cabelo é ruim. Você me entende? Sim, sim, porque infelizmente não é nos levado o que é de grande verdade. O nosso número hoje de homens e mulheres negras dentro do sistema educacional é muito curto. Altamente se invade dos estudos, largam tudo por essas críticas. E às vezes acaba, na maioria das vezes, vindo de dentro da própria casa. Começa no berço, porque a mãe passou e ela passa para o filho. Hoje nós temos uma consciência de estar passando, falando da consciência. Tá claro. Hoje nós estamos com uma consciência fortificada, com bastante estudo. Temos hoje doutores, médicos formados, faculdade com o nome de Zumbi dos Palmares, que nos mostra que temos condições de chegar, porque até então só era dito. A voz de uma mulher negra é maravilhosa no estúdio. A mulher negra é ótima na cozinha, na faxina. Hoje não. Hoje nós temos mulheres aí doutoras, advogadas, juízas e deputadas. Então, quando você fala da mulher negra, como que fica o homem negro? Porque você está focando a mulher negra. Foco muito em cima da mulher. Tá. Por quê? O homem, não sofre. Ele sofre, mas ele ainda sofre calado ou ele ainda tem uma válvula de escape. Por exemplo? Ele se educa corporalmente para que não passe nenhum cria tipo barreiras. De... Cria. Tá. Ele cria barreiras, ele cria músculos, e aí ele é viçado, ele é almejado. Porque aí você pergunta, você sentiu preconceito? Tá. Ele diz, não, eu falo isso porque eu tenho filhos. Ele, mãe, preconceito não existe. Eu falo, para com isso, rapaz. Tá, mas eu não tenho problema, todo mundo me ama, todo mundo me abraça. Eu falei, também, tamanho de um homem, 2x2, malhado, quer dizer, educado. Agora, se ele fosse franzino, esse sofre. Franzino, sem estudo, dependente químico, ele não ia chegar em lugar nenhum. Mas aí nós vamos entrar na questão estética. Tanto da raça branca, amarela, negra, se for feio, vai ser discriminado. Se for lindo, vai ser... Mas a gente não precisa... Mais aceito. Não, eu tô querendo dizer assim, na questão, você acha que o homem negro é menos... existe menos preconceito com ele do que com a mulher? Sim, sim. 75%. Mas isso já é por causa de uma conduta mesmo. Ou você acredita que mas você acredita nisso só na mulher negra ou acredita na mulher branca também? Nesse preconceito? Como mulher? Como mulher, tirando a cor da pele. Como mulher, isso. Sim. Se ela for gorda, for baixinha, não estiver esteticamente arrumada. Vamos assim, sem citar nomes, mas dizendo origem. Vá ao shopping, qualquer shopping. Quantas mulheres negras já te disse, bom dia, pois não, posso atendê-lo?
O mercado de trabalho é fechado. É fechado. Hoje, 2011, podemos dizer que está melhorando um pouquinho. Porque nossas mulheres estão também aprendendo o quê? Batalhar e lutar pela educação, estão buscando. E o que acontece? Os movimentos hoje estão se inserindo nos bairros de baixa renda para poder levar o conhecimento, que é o qual nos faltava. Temos mulheres lindíssimas, mulheres com uma cabeça maravilhosa, mas não explorada. Elas estão lá no fundo. Mas, você acha que a mulher no Brasil hoje, a mulher negra no Brasil hoje, ela não tem um espaço profissional ainda que possa ser, dizer assim, elas estão inseridas no mercado de trabalho? Ainda falta. Falta. Mas falta esse espaço ser aberto pela sociedade ou falta esse espaço ser aberto pela própria mulher da raça negra que talvez não acredite? Porque, como você estava colocando, eu tenho um filho que ele fala, eu sou amado porque ele foi lá, ele se cuidou e ele... Se Sim. cuida, o que é fantástico. Então, ele se ama. Será, existe uma questão assim, eu, enquanto mulher negra, eu me acanho, não vou à luta. Se reprime. Você entendeu? É mais por conta disso ou não? A nossa sociedade é pejorativa, a nossa sociedade... Vamos entender como é essa sociedade. Porque o que nós vemos é muito movimento, é muita coisa, muito discurso. Esses discursos são furados. Mas tem muita maquilagem. Existe isso, então? Existe. Vocês sofrem, Existe. Digamos isso... transparentemente. É transparente. Então, o que acontece? Devido a essa transparência que está nascendo, que já existe, e está nascendo mais movimentos e mais educadores... para poder valorizar o que é nosso por direito. Por quê? Nunca nos disseram que nós tivemos presidentes, que nós tivemos doutores. Nunca ninguém nos disse que foi doutor Arnaldo. Era um homem negro. Vibramos Barack Obama porque foi um presidente negro. Mas nós tivemos um presidente negro no Brasil e isso não nos foi nos dito. Agora, com a nossa lei 10.633, que está sendo nos dito o que era, que está sendo imposto aqui na área educacional, seja colocado para que as crianças se valorizem, para que elas possam abrir um livro didático e se ver ali, porque você abrir um livro didático não tinha. Mas quando você cita Barack Obama, você acha que isso veio contribuir nesse momento para vocês ou veio ser mais assim... Não, lá e... foi um empoderamento muito grande para que tanto os homens quanto as mulheres criem forças e raízes, porque o nosso povo ele tem força, mas ele não tinha raiz. É muito triste sair da minha boca, mas é verdadeiro. O maior racismo existe dentro do próprio negro. Porque, assim, nós vamos entrar nesse assunto ainda do racismo do próprio negro. Mas eu, pelo menos, eu vi dessa maneira. Quando Barack Obama entrou como presidente, eu falei, olha, agora vai ser o momento dessas crianças que desconhecem a história, Sim. se olhar no espelho e se valorizar. Eu posso chegar lá. E você acha que isso está... Essa conscientização, pelo menos para essas crianças, está existindo? Está existindo e está tão forte quanto que hoje nós temos projetos voltados para crianças negras. E temos, assim, hoje na escola a gente vê mais o movimento da negritude, da família em si. A gente fala muito do movimento negro, que nem eu já ouvi dizer assim, então vamos fazer o movimento dos italianos, vamos fazer... Tá. Não, tem que existir. Porém, o nosso povo precisa, assim, de uma motivação maior por tudo que já sofreu. Porque sempre nos contaram que foi escravo, que apanhou, que foi vendido, mas nunca ninguém nos contou que foi doutor, que foi médico. Então, essa situação do Barack Obama virou espelho em grande parte da população brasileira. Só foi visto um lado... Talvez preconceituoso. Só foi visto o lado, digamos, ruim. Sim, e claro. Agora está sendo exaltado o lado bom. Sim. Talvez, né? É. Vamos. Não saia daí, já voltamos e vamos
ver muito mais e escutar muito mais dessa bela mulher que está aqui conosco hoje.